Olá, muito boa noite. Está no ar a partir de agora mais um programa Bom Dia Entrevista. No programa de hoje nós vamos conversar com a médica erechinense Paola Pasquale, que já está na Europa aí há cerca de 7 anos, onde trabalhou como médica na Alemanha e agora está na Espanha, onde está acompanhando de perto a situação da pandemia do coronavírus. Nós vamos conversar com a doutora que está conosco ao vivo nesse momento pela internet. Doutora, primeiramente, muito obrigado por essa entrevista. Seja bem-vinda ao nosso programa. Boa noite. Boa noite, eu que agradeço a oportunidade, espero que seja de bom proveito a todos. Doutora, a primeira pergunta é exatamente da questão da sua área, né? Como é que está o dia a dia de um médico aí na Espanha? A senhora que acompanha já tem essa grande experiência da Alemanha e agora está nesse país aí que é um dos que também está sofrendo bastante com a Covid-19. Isso, na verdade a situação do sistema de saúde alemão e espanhol são muito diferentes, né? A própria Espanha em si não é uma situação homogênea. Em termos de coronavírus, 50% dos casos estão concentrados em Madrid e Catalunha, que é o estado de Barcelona. E aqui onde eu vivo, a região que se chama Comunidade Valenciana, não foi necessário montar hospitais de campanha, por exemplo, para atender os pacientes com Covid. Mas sim, todo o sistema de saúde está integrado, público e privado, em tentar superar essa situação. Eu diria que há 2 semanas atrás, a realidade minha e de todos os colegas era a mesma, porque estávamos todos concentrados, focados em atender o Covid. E a realidade que nos foi mostrada realmente foi muito assustadora, porque nós não víamos uma luz ao fim do túnel, por exemplo. Os pacientes chegavam a centenas em pronto-socorro, nas urgências, ao mesmo tempo que eram internados. Os hospitais, em menos de 1 semana, já estavam lotados somente com pacientes com Covid, e o risco e o medo todo o tempo de entrar em colapso também, a falta de leitos nas UTIs. Foi impressionante, eu diria, que em termos de esforço coletivo de todos os profissionais de saúde envolvidos em tentar superar essa situação. Bom, doutora, um dos sintomas, como a senhora falava aí dessa doença, é principalmente a perda do olfato e do paladar, né? A senhora tem a formação na área de otorrinolaringologista, né? A senhora, nessa formação, tem encontrado muitos pacientes com situações parecidas com esta? Qual é o perfil desses pacientes que chegam aí? Eu comecei a receber pacientes já em fevereiro, com essa queixa de falta de perda do olfato e do paladar. Isso nós chamamos de anosmia. E é um sintoma relativamente presente nas infecções de via aérea superior, mas não tão comum, né? E então, em fevereiro, não estava ainda associado ao coronavírus. Somente em março foi publicado um trabalho, um ensaio clínico, comprovando que a perda do olfato pode ser o primeiro ou o único sintoma da infecção pelo coronavírus. Eu cheguei a ter pacientes, crianças, né, com a queixa de perda do olfato, mas a maioria eram pacientes jovens, adultos, e que não apresentaram outros sintomas de gravidade. De todas as formas, se acontece isso com alguém e nessas circunstâncias, por exemplo, de não sentir mais o gosto ou o cheiro do café, tem que ser um sinal de alerta e pensar na possibilidade de estar infectado pelo coronavírus. E a orientação é realmente observar as medidas de isolamento social. No caso, não sair de casa por no mínimo de 14 dias. Porque realmente pode se tratar de um caso infeccioso positivo. Na situação de agravamento, febre, falta de ar, essa situação sim você poderia buscar então atendimento médico. Caso contrário, unicamente esperar que o sistema imune combate o vírus e a própria falta de olfato é reversível.
Bom, a Espanha hoje apresenta um grande número dos casos de morte, né? Teve um crescimento, o Brasil segue nesta onda também, num crescimento desses casos, infelizmente, de morte. O que que a senhora acredita que aconteceu aí na Espanha, que é a sua realidade? Houve alguma coisa do governo demorar para agir em relação que provocou esse número que chega a ser assustador aí? É multifatorial, certo? Mas o mais importante, eu acho que deve-se ressaltar que a Espanha, ao contrário de outros países da Ásia e da Alemanha, não seguiu as orientações da Organização Mundial de Saúde em testar massivamente a população. É um exemplo prático. A Alemanha, desde fevereiro, está testando quase 600 mil pessoas por semana. Não, um absurdo, 600 mil. A Espanha não chega a 20 mil testes semanais. Então, isso implica que números reais de infectados hoje na Espanha possivelmente já ultrapassam 1 milhão de pessoas. Nesse ponto de vista, 20 mil mortos, que é basicamente o que temos hoje, ainda é aceitável como a proporção da letalidade aceitável do coronavírus, que está entre 1 a 2%. De todas as formas, o número diário ainda é elevadíssimo. E também tem que considerar a estrutura etária da população espanhola, né? Quase 20% dos espanhóis têm mais de 65 anos de idade. A Itália, por exemplo, são 23%. São os dois países no mundo mais envelhecidos do mundo, né? Então, claro, quando você tem um número maior de população de risco, também é maior a mortalidade, certo? Acreditamos também em fatores culturais, né? Por exemplo, os espanhóis, eles têm uma conectividade social e familiar bastante intensa. E mais de 70% dos contágios de coronavírus acontecem nos núcleos familiares. E na Espanha ainda é muito forte o contato entre idosos e as gerações mais jovens, ao contrário da Alemanha, por exemplo, certo? E claro, não se pode negar os fatores econômicos, porque desde 2010 o sistema sanitário espanhol vem sofrendo cortes. E nos seus recursos financeiros, a Espanha hoje só investe 6% do PIB no sistema nacional sanitário. Então, isso agora a pandemia tá mostrando as falhas e a escassez de recursos, não só materiais, mas também humanos, né? E se você, claro, analisar em termos de dados, o primeiro caso registrado de Covid na Espanha foi no dia 31 de janeiro, certo? Foram nas Ilhas Canárias. 3 semanas depois, 24 de fevereiro, foram registrados mais de um caso no continente espanhol em diversas autonomias. E as medidas restritivas, né, somente foram impostas no dia 14 de março, certo? Hoje sabemos que se essas mesmas medidas tivessem sido tomadas apenas 4 dias antes, se poderia ter evitado 3 de 4 infectados, ou seja, praticamente 75% dos casos poderiam ter sido evitados. Bom, doutora, eu queria saber, hoje a nossa equipe apurou aqui, né, que a senhora está atuando num hospital da rede particular aí na Espanha, mas hoje o serviço também é prestado para a rede pública. A senhora imagina que essa questão de hospitais particulares no Brasil também possa acontecer aqui atuando no combate ao Covid-19 juntamente com o setor público? Olha, Leandro, deveria. Eu tive a experiência de trabalhar no Brasil com o sistema de saúde. Eu posso dizer que o sistema espanhol, a organização atual, é praticamente igual ao brasileiro, certo? O Sistema Nacional de Saúde espanhol, assim como os, né, se caracteriza pelo acesso universal e gratuito de todos os cidadãos espanhóis. E a parte também é uma rede de serviços privados que não compreende tanto a alta complexidade que oferece o sistema nacional, mas enfim, desde o início da crise se rompeu essa barreira público-privado e todos os recursos físicos, materiais e humanos
do setor privado estão à disposição do Sistema Nacional Espanhol e do Estado em prol de superar essa pandemia. Né? Foi realmente um ato muito importante a forma como as autoridades políticas e sanitárias buscaram uma colaboração e medidas assertivas. Né? Não somente porque você tinha que cobrir as falhas do sistema público, mas também garantir condições de trabalho em tempo recorde. Né? Hoje, o sistema privado espanhol ele é responsável por 20% da cobertura dos casos de Covid em toda a Espanha, e eu acho que é um exemplo que sim, é possível fazê-lo, e, bom, o hashtag da pandemia na Espanha é esse vírus lo vencemos unidos. Muito bem. Bom, eu queria que a senhora falasse, na sua visão, de qual a importância aí do distanciamento social ou isolamento, né? Tendo como base aí na sua experiência na Espanha, na Europa, qual é a importância de que essas pessoas possam ficar no isolamento, que elas continuem desse isolamento? Olha, na falta de um medicamento, de uma vacina contra o coronavírus, nós temos que entender e aceitar que somos obrigados praticamente a conviver com o vírus por hora, certo? Isso implica aceitar também certas limitações de liberdade individual. É um chamado a todos, né? Somos todos, na verdade, corresponsáveis. Né? Já está provado que antes do distanciamento social, a proporção, a taxa de contágio diária de cada paciente, e hoje já é menos de um. Quer dizer, cada pessoa infectada transmite o vírus para menos de uma pessoa ao dia, certo? Antes das medidas restritivas eram 3 pessoas ao dia. E isso na prática foi muito visível em termos nos hospitais, a diminuição da pressão nas urgências. Isso foi muito importante, porque o sistema pôde respirar em termos de recursos materiais e humanos e dar atendimento necessário aos pacientes internados, aqueles que realmente necessitavam atenção hospitalária. Né? A velocidade de propagação do vírus, do coronavírus, e a letalidade é 10 vezes superior que ao vírus da gripe, certo? Então, não é hora para se minimizar esse vírus, eu acho que ao contrário, se deve fomentar o diálogo em busca de soluções, né? Eu acho que ninguém gostaria de passar pelo que os pacientes ou essas famílias vivenciam. É muito cruel você não poder se despedir de um ente querido, e é muito triste ter que entregar uma carta de adeus de um neto ao seu avô. Né? Eu peço que as pessoas tentem entender, respeitar e aceitar as medidas e orientações dos expertos e órgãos sanitários internacionais, porque são baseadas em experiências reais. O Covid, essa enfermidade, não está descrita em nenhum livro. Né? Nós estamos aprendendo à custa de milhares de vidas, pessoas que estão morrendo para nos ensinar algo. E eu vejo como um certo respeito a essas vidas que nós possamos agir pelo menos de uma forma mais solidária. Não, nem que isso signifique ficar em casa. Tá certo, doutora. Olha, eu quero agradecer muito a sua entrevista, muito obrigado pela sua disponibilidade aí conosco. O Grupo Bom Dia sempre fica aberto também e a que a senhora possa também se comunicar aqui com a comunidade brasileira, que fica feliz, principalmente os erechinenses, de ter uma representante aí na Espanha, né, nessa batalha aí, que tenho certeza que vamos vencer todos o coronavírus. Muito obrigado. Eu agradeço a vocês a oportunidade. Sim, seguimos. Muito bem, o programa de hoje fica por aqui. Você pode rever essas e outras entrevistas no nosso site. Basta acessar www.tvbomdia.com. Uma boa noite para você e até o nosso próximo programa.